balão lá embaixo, ó. Deixa o balão lá embaixo. Deixa o balão lá embaixo. Deixa o balão no lixo, ó. Deixa o balão lá, ó. Solta a guia aí, ô seu caboço. Pão no cu. Solta a guia, solta a guia. Solta essa merda, solta. Solta, solta. Ó, pão no cu. Aí, ó, resgate, 18 metros.